Olá pessoal, aqui é a Marlene Previdelli e na aula de hoje eu trago para vocês uma linda rosa feita na técnica do crochê. Espero que você já esteja gostando desse modelo, já curta e compartilhe este vídeo com os seus amigos. Vou usar aqui o fio esterlina na espessura número 8, também vou usar aqui um fio fino também, para estar fazendo esta partezinha aqui de baixo. Vamos iniciar fazendo aqui 23 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 e 23. Então, 23 correntinhas. Na quarta correntinha, eu faço um ponto alto e no ponto seguinte, mais um ponto alto. E assim eu vou fazendo aqui na base, um ponto alto em cada pontinho aqui da base, desta forma. Então, até chegarmos no final desta carreira. Ficou desta forma. Feito isso, agora vou fazer uma, duas, três correntinhas. Viro aqui o trabalho. Vou fazer no próximo ponto três pontos altos juntos no mesmo ponto. No ponto seguinte, eu pulo e no próximo, eu faço mais três pontos altos juntos no mesmo ponto. Pulo novamente no próximo, três pontos altos juntos no mesmo ponto. Vamos fazendo desta forma até chegarmos no final. Chegando agora aqui no final, eu vou fazer uma, duas, três e quatro correntinhas. Vira aqui o trabalho, vou fazer o ponto alto duplo junto no mesmo ponto. Eu faço aqui desta forma, segurando novamente duas laçadinhas para fazer o ponto alto duplo. Agora, eu retiro tudo de uma vez. Novamente, próximo ponto, dois pontos altos duplos, segurando novamente, segurando desta forma na agulha, uma laçada passando por dentro de todos os pontinhos. Novamente, eu vou fazendo este mesmo procedimento. Então, nós já vamos contar quantos pontinhos aqui. Eu tenho um ponto de dois pontos altos duplos, dois, três, quatro, cinco, e vamos fazer o último desta mesma forma aqui. Feito isso, uma, duas, três e quatro correntinhas, prendo o ponto com um pontinho baixíssimo. Faço uma, duas, três e quatro correntinhas, ponto alto duplo no próximo ponto. Desta forma, mais um duplo junto no mesmo ponto. Agora, um ponto alto duplo. Prosseguindo agora, eu faço três voltinhas aqui na agulha para fazer no próximo ponto o ponto alto triplo. Duas correntinhas, prendo com um pontinho baixíssimo. O ponto alto duplo junto no mesmo ponto. Ponto alto duplo novamente no ponto seguinte, fazendo dois duplos juntos no mesmo ponto. Feito isso, uma, duas, três e quatro correntinhas, prendo o ponto com um pontinho baixíssimo. Faço uma, duas, três e quatro correntinhas, repito, próximo ponto, dois pontos altos duplos juntos no mesmo ponto. Ponto seguinte, um triplo. Desta forma, duas correntinhas, pontinho baixíssimo, um duplo, junto no mesmo ponto.
novamente, ponto seguinte, um duplo junto no mesmo ponto. Desta forma, é a mesma quantidade aqui de pontos. Feito isso, quatro correntinhas, pontinho baixíssimo. Agora, vai aumentar. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu vou fazer aqui o ponto alto triplo. Um ponto alto triplo. Dois pontos altos triplos juntos no mesmo ponto. Quatro laçadinhas aqui na agulha para fazer no próximo ponto um ponto alto quádruplo. Duas correntinhas, pontinho baixíssimo, um ponto alto triplo junto no mesmo ponto. Ponto seguinte, dois pontos altos triplos juntos no mesmo ponto. Da mesma forma, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, pontinho baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, ponto alto triplo. Então, aqui vai repetir a mesma quantidade de pontos que nós fizemos até o final. Então, ficou desta forma, como vocês podem ver agora aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, prendo ponto com pontinho baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas, prendo no meio com um pontinho baixíssimo. Três correntinhas, pontinho baixíssimo. Podemos agora cortar aqui o fio. Então, agora cortei aqui o fio, deixei aqui uma quantidade de fio para estar costurando aqui a florzinha. Mas você também pode estar colando com cola quente. Agora, para deixar as pétalas todas bem bonitinhas, eu vou passar aqui a chapinha. Então, eu vou passando assim a chapinha e vai deixando aqui as pétalas todas bonitinhas. Então, você pode estar fazendo desta forma ou até mesmo com um ferro, dá certo também. Veja como que fica. Fica bem diferente. Então, agora, nós vamos costurar. Então, eu vou fazendo dobrinhas assim, com cuidado, para que fique bem certinho aqui. Então, eu vou enrolando daí assim toda a flor, desta forma. Então, você vai enrolando até chegar da forma que fique neste aspecto, cinco pétalas. Aqui, uma dica legal também, pode estar usando cola quente. Enquanto você está enrolando, você vai já colando com a cola quente. Então, eu não colei com a cola quente, estou segurando aqui. E eu vou costurar. Então, da forma que eu estou aqui, eu vou costurar toda esta parte aqui, fazendo aqui alguns pontinhos para ficar firme aqui. E ela vai ficando desta forma. Nós vamos fazer a outra parte. Vamos fazer aqui duas correntinhas. E três. Na segunda correntinha, eu faço um ponto baixo, dois pontos baixos, três pontos baixos, quatro pontos baixos e cinco. Agora, eu fecho no primeiro ponto baixo, com um pontinho baixíssimo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze correntinhas. Na segunda correntinha, um pontinho baixíssimo. Próximo ponto, um ponto baixo.
meio ponto alto no próximo ponto, um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos, quatro pontos altos, meio ponto alto, mais meio ponto alto, um ponto baixo. Na base, vamos fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 correntinhas. Repito. Repito aqui da mesma forma a mesma quantidade aqui de pontos. Chegando agora aqui no final, então eu fiz 5 pétalas. Eu vou prender o ponto com um pontinho baixíssimo e vou trabalhar pegando somente nos pontinhos da base, fazendo um pontinho baixíssimo em cada pontinho aqui da base. Da mesma forma, contornando aqui cada pétala até o finalzinho. Então, nós vamos fazendo desta forma, na volta toda aqui desse trabalho, na volta toda aqui desse trabalho, pegando agora aqui somente a laçadinha de trás, contornando. Vamos fazendo assim até completar aqui até chegarmos no final. Terminei de fazer o acabamentinho, deixei um pouco de fio e já coloquei aqui a agulha de mão para estarmos costurando bem aqui no centro. Então, esta parte do avesso vai bem aqui. Vou passar primeiro aqui o ponto. Vou inserir a agulha passando desta forma. Então, aqui, ele vai ficar assim. Vou costurar. Então, vou fazer alguns pontos aqui. Assim. Também pode estar colando aqui com cola quente. Então, como vocês podem ver, ficou desta forma. Aqui, eu costurei. Então, ficou desta forma. Espero que vocês tenham gostado desta linda florzinha. E até nossa próxima aula!